Essa história do Bolsonaro mandar comemorar o golpe de 64 nos quartéis é uma grande cortina de fumaça. Não que ele não defenda ditaduras, ele defende a ditadura brasileira, a ditadura chilena, a ditadura paraguaia, todo mundo sabe disso. Mas na verdade, o que ele está fazendo é tentar desfocar o ambiente, tirar o foco para os três grandes problemas desse governo. Número um, onde é que está o Queiroz? Pois é, onde é que está todo esse esquema de corrupção envolvendo a família Bolsonaro? O motorista Queiroz, vamos lembrar, movimentou R$1.200.000 no espaço de um ano, pagou contas da primeira-dama. E por trás desse esquema se esconde uma arrecadação dos funcionários de gabinete do Flávio Bolsonaro, que hoje é senador. Uma arrecadação que, inclusive, paga contas da primeira-dama, repito. Segundo ponto, quem mandou matar Marielle? Será que a gente vai esquecer todas as coincidências desse caso? Coincidências? O fato do assassino morar no mesmo condomínio que o Bolsonaro? O fato da filha do assassino ter namorado o filho de Jair Bolsonaro? Vamos esquecer essas coincidências? Repito, quem mandou matar Marielle? E terceiro, todos os fracassos envolvendo esses quase 100 dias de governo. Temos quase 100 dias e nenhum projeto claro. Como disse o Rodrigo Maia, esse governo é um deserto de ideias. Basta ver o Ministério da Educação, que deveria ser o mais importante do país, e no entanto a gente vê demissão atrás de demissão, sem nenhum projeto sério, só as trapalhadas do ministro colombiano e o seu grande mentor, Olavo de Carvalho, que não passa de um grande palhaço com síndrome de intelectual no estrangeiro. A gente vai continuar com isso? Com essas cortinas de fumaça? Então faça o seguinte, nesse dia 31, que na verdade devia ser do dia 1º, o dia da mentira, que é o dia do golpe, quando eles estiverem comemorando o golpe, você lembre dessas três questões, sempre. É o que temos que fazer sempre. Onde está o Queiroz? Quem mandou matar Marielle e os fracassos desse governo? São as três grandes questões que estão por trás dessa tentativa de cortina de fumaça que o Bolsonaro vai fazer agora no dia 31, ao mandar os quartéis comemorarem o golpe de 64. Não entrem nessa.